Fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Lucas Operaio. Hoje eu trago para vocês uma alternativa para a alta do preço das memórias RAM. Muitas pessoas têm pedido para mim comentar sobre esse assunto. Eu não sei o motivo real da alta das memórias, mas eu vim mostrar aqui uma solução para quem já tem um kit comprado e quer colocar numa frequência bem maior. Estou aqui numa plataforma Ryzen. A galera sabe que na plataforma Ryzen, especialmente, você tem ganhos significativos ao colocar memória RAM de alta frequência. O problema é que essas memórias ficaram extremamente caras nos últimos meses. Então a galera tem procurado comprar 2133 e 2400 mesmo. Então estou aqui na placa da ASRock, que eu fiz um vídeo recentemente dizendo que é uma das melhores placas da M4 que eu já testei, que nunca me deixou na mão e nem mesmo em overclock de memória. Eu estou com um kit de 8 GB Dual Channel, né, dois módulos de 4 GB que trabalham 2400. São módulos da HyperX modelo Predator. Aqui vocês estão vendo os perfis XMP. Um é mais apertado, com uma tensão um pouco maior, o outro é um pouco mais relaxado, a frequência um pouco menor, que na verdade é a mesma frequência do GDEC, mas os times um pouco mais apertados. Para quem não entende muito bem essa questão de XMP e GDEC, tem um vídeo aqui no canal chamado Três Dúvidas Críticas sobre Memória RAM, que eu abordo esse tema, recomendo que assistam, vou deixar o link na descrição. O objetivo aqui desse vídeo é colocar essas memórias de 2400 a 3200 MHz. Eu vou mostrar aqui para vocês, opa, os times dessa memória. Observe que são times bem apertados, né? A gente vê vários kits 2400 que trabalham com CL15, CL16, CL14. E você, para fazer um overclock nesse kit, por exemplo, a 3200, CL16, que é o que eu vou colocar aqui. Às vezes você não consegue, porque você vai estar aumentando bastante a frequência, mas um pouquinho apenas o CL. Aí às vezes você tem que colocar CL17, CL18, acaba não valendo a pena. Então esse já é um kit bom. Eu quero ressaltar isso para vocês, que isso não vai funcionar com todo mundo. Eu estou aqui apenas passando um caso de exemplo que deu certo para alcançar esse objetivo, certo? Então quando a gente faz um overclock mais básico, por exemplo, de 2400 para 2666, geralmente, apenas os times primários, que são esses 5 aqui, já são suficientes para serem alterados. Em algumas placas você não vai ter o TRCD para leitura e para escrita, você vai ter eles unificados. Então, aí seriam 4 times primários, né? Mas no overclock um pouco mais alto, a gente vai precisar mexer com secundários. Opa, sai dali. A gente vai precisar mexer com secundários e com os terciários, ok? Se eu estou aumentando a frequência da memória, eu tenho que relaxar os times. Então, eu vou aumentar esses valores. Conforme em um vídeo que eu expliquei aqui para vocês sobre o overclock de memória RAM, a gente altera o TCL junto com o TCRD, né? E geralmente o TRCD, perdão, fica um ou dois tempos acima do valor do TCL. Então eu vou colocar 16, 18, 18. Aqui eles é leitura escrita. Como eu falei, algumas placas-mães, isso aqui vai estar unificado. E o TRP eu vou colocar também em 18. Observe que aqui eu tenho o time original e aqui o time que eu estou alterando nesse momento. O TRAS, conforme eu mostrei também em outras situações, trata-se da soma do TCL com o TCRD. Então eu posso mudar aqui, por exemplo, para 36, mas geralmente não segue muito bem essa regra, pode ficar até um pouco acima, ok? Aqui no TRC eu vou colocar o valor de 55, eu vou relaxar apenas um pouco ele, tá? Eu sei que esses monte de números pode confundir bastante, cara. Eu mesmo não decoro todos esses números, eu estou olhando aqui uma tabela que eu fiz, porque é preciso testar isso aqui com muita paciência até encontrar um valor legal. O que você pode fazer, caso você não tenha nenhuma experiência com times, é pegar um kit de frequência maior e se espelhar, usar os mesmos times, e a partir daí você vai refinando, você vai relaxando um pouco mais ou apertando um pouco mais, tá? Então, por exemplo, o seu amigo tem um kit de 2800. Fala assim, pô, cara, entra na sua tela de BIOS, aperta um F12, o F12 vai tirar um print, se você colocar um pendrive ali. E manda para mim esse print, deixa eu ver como é que tá os times da sua memória. Ou se não, ele pode mandar via software mesmo, tem como fazer isso pelo Windows, por exemplo. É, você toma isso como uma base. Caso você queira, você pode usar esses mesmos times que eu estou usando e tentar aí. Se não der certo, se a sua placa-mãe começar a bipar, não ligar mais, basta você fazer um clear CMOS e ela volta ao padrão de fábrica, ok? Então aqui eu já estou nos times secundários.
e eu vou continuar fazendo a alteração. Aqui 54 é o máximo, então eu ia colocar 55, mas vai o 54 mesmo, então creio que não deva ser problema. Eu vou relaxar aqui o TWTRS e da mesma forma eu vou relaxar aqui o TWTRL, né? Vou continuar aqui então fazendo as minhas alterações. 24, vou manter aqui o valor de zero, então aqui eu poderia deixar no alto mesmo, né? Vou relaxar o TRDRDCSL, aqui já são times terciários, ok, galera? Chegamos aqui então no TRFC, acontece bastante da galera fazer overclock na memória e não alterar isso aqui. Se você deixa no automático, a BIOS vai jogar um valor muito alto às vezes, né? E acaba não ficando muito bacana, então ela vai jogar lá 700, 800, então... De qualquer forma, eu tenho que alterar o TRFC, porque se eu aumento muito a frequência e deixo isso aqui muito apertado como tá, um dos times vai dar problema e a memória não vai funcionar, às vezes não vai nem ligar a máquina, né? Vai ficar bipando. Então a gente é obrigado a aumentar de qualquer forma, mas aumentar de forma moderada. Por exemplo, aqui um 560 já é suficiente. E aqui eu vou continuar aumentando esses valores, galera. Ok? Ó, tem muita coisa que eu vou ter que relaxar para que funcione corretamente. Aqui eu vou deixar 12 mesmo, o TRP pode ficar no automático, né? Já está o 12 aqui. E chegamos aqui no Command Rate, você pode deixar no 2 para compatibilidade, no 1 para mais desempenho. Eu vou deixar no 1, tá? Eu já testei isso aqui, funciona, não vou fazer vocês perder tempo para ver se talvez funciona. Mas isso aqui, ó, alterei todos os times. E agora eu vou colocar aqui a frequência a 3200, cara. Não esquecer também de alterar a tensão, que eu vou colocar tranquilamente 1.4 volts aqui, tá? Tô aumentando bastante a frequência da memória em cima do original dela. Talvez 1.38 já ficaria legal, ou mesmo 1.35, mas eu vou deixar 1.4. Vou salvar. Vocês estão escutando aí, a máquina tá desligando, não vou fazer nenhum corte, né? Vocês vão ver aí, ó, em tempo real. Estou esperando da tela. Deu tela. Ok. Vamos adiante. Está entrando no sistema operacional. Eu estou fazendo essa captura com uma placa de captura. Então eu pego tudo que está sendo gravado aí. Ok. E agora eu vou abrir aqui o CPU-Z e o IDA64 para ver se deu certo. Deixa eu inicializar aqui o CPU-Z, ele deu uma mensagem de erro ali, acho que eu não atualizei ele, né? Ok. Então, estamos aqui agora 3.200 MHz, vocês estão vendo aqui, né? 16, 18, 18, 36, 55, 1T. Para provar que são os mesmos módulos, eu vou carregar aqui o SPD para vocês verem, ó. São aqueles mesmos módulos da HyperX, você pode pesquisar por esse part number aqui. E ele tem aqui o perfil XMP 2400. Então eu não estou usando o XMP, eu estou usando um overclock totalmente manual, tá? E eu vou rodar aqui então o benchmark IDA64 para a gente ver o desempenho. Então o teste está finalizando aqui agora no L3 Cache. Vocês observam que a diferença do L1 cache é muito alta para o L2 cache, né? De 1.1 para 4.7 nanosegundos, isso aqui em termos computacionais é muita coisa. E você vê ali o L3 cache também um pouco mais lento. Nessa arquitetura, L3 cache é compartilhado entre os núcleos. Os núcleos têm L1 e L2 individual. E a latência da memória é bem maior ainda que qualquer nível de cache aqui, ok? Então esse aqui é o desempenho da memória 3200 16, 18, 18, 36 CR1. Eu fiz aqui um teste antes de fazer esse vídeo aqui para vocês, a 2400 naquele perfil ali, deixa eu mostrar como é que ficou. Então aqui tem um comparativo rápido, ó. Você vê que a gente conseguiu uma redução na latência, cara. Ó, 2400 CL12 de 85 caiu para 75. Por mais que a gente aumentou os times, quase todos os times, a gente aumentou a frequência, então acaba compensando, e a gente tem taxas de leitura, escrita e cópia significativamente maiores. Isso é uma coisa bem interessante, ok? Então é isso, pessoal, esse foi o overclock que eu consegui fazer aqui. Espero que alguma dessas dicas, por mais que tenham sido um tanto quanto superficiais, apenas para demonstração, ajudem vocês.
e não deixe de conferir os links que eu vou deixar na descrição. São artigos que explicam mais a fundo os times primários, secundários e terciários. Um grande abraço a todos, espero que tenham gostado e até mais.